que eu senti é de uma importância incrível para pessoas visionários, sabendo que o mundo está mudando, a necessidade de usar tudo que tem de tecnologia para facilitar vidas. E eu acho que isso está claro nas conversas que eu tinha com o Antônio, com o Fernando, que a minha parte, encontro com eles, quem sabe, agregar um elemento que também valoriza vida e tempo.